Onde é que nós vamos, Samuel? A gente vai viajar. A gente vai ir pra reunião da igreja. Aí eu e meu marido Samuel vão pegar o ônibus. E a Ana, a Esther e o Josué vão com o meu cunhado de carro. E com a minha cunhada. Estamos aqui na rodoviária agora. O marido tá ali comprando as passagens. Agora aqui é 11h48. Não sei se vai dar pra ver lá. Aí vamos comer alguma coisa ali, eu acho. Aí vou filmando um pouquinho pra vocês depois nossa trajetória. Abre ele também. Dá pra abrir, Samuel, pra ti? Eu sei abrir. Olha aqui. Vai. Quê? Eu falei que eu ia ver onde é que a gente vai. Uma quer tirar foto, outra quer gravar. Ah, você tá gravando? Uhum. Não, pode conversar. Ah, não tá dando. Legal, né? Ana, ali ó. Que bonitinho. E uns patinhos. Os patinhos. Ana, chegamos. Ai, que bom sentar naqueles banquinhos lá, Ana. Ana, olha lá. Ana, sentar naqueles banquinhos lá, ó. Vamos. Vamos ver. Vai até passar naquela ponte ali. Ai, aquela pontezinha ali, não sei. Oh. Ana, olha. Pose. Não dá. Ana. Oi, Samuel. Que patinho. Beiradinha, Samuel. Será que nada de verdade? Claro, eles são pato. Ele tá tomando água. Aham. Samuel. Vai tocar ali vendo a água. Pecados todos carregou, no mar
e graça do Senhor. Tem sido muito bom pra mim, Senhor, Senhor, Senhor. Tem sido muito bom pra mim, feito coisas que o mundo nunca fez. O Espírito Santo tem sido muito bom pra mim. Me encheu com o Espírito Santo, tem sido muito bom pra mim. Me encheu com o Espírito Santo, tem sido muito bom pra mim. Senhor, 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 tem sido muito bom pra mim. Senhor, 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 tem sido muito bom pra mim. Senhor, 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 tem sido muito bom pra mim. Feito coisas que o mundo nunca viu. Encheu com o Espírito Santo, tem sido muito bom pra mim. Me encher com o Espírito Santo tem sido muito bom pra mim. Me encher com o Espírito Santo tem sido muito bom pra mim. Feito coisas que o mundo nunca viu. Tem sido muito bom pra mim. Me deu o privilégio de ouvir a sua voz, tem sido muito Bom pra mim. Me deu o privilégio de ouvir a sua voz, feito coisas que o mundo nunca fez. Oh, Senhor, Senhor, tem sido muito bom pra mim. Senhor, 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 Tem sido muito bom pra mim. Senhor, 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 tem sido muito bom pra mim. Feito coisas que o mundo nunca fez. E se você deseja ir comigo para o paraíso, mas não deixo de marchar ao encontro de Jesus. O homem da sua carregando a minha cruz, mas não deixo de marchar ao encontro de Jesus. na Terra de ainda continua lá no céu.
Lindo esse eco de aleluia, esse barulhão de glória a Deus, glória a Deus. Quando aqui na terra se ficar, ainda continua lá no céu. O começo do presente, só vamos parecer, e da nossa aleluia, fica aí de glória. Isso aí de amor. Ouvindo esse eco de aleluia, Esse barulhão de glória a Deus, glória a Deus. Quando aqui na terra se findar, um banquete do Senhor. Só se ouve glória a Deus e aleluia. De fechar de um banquete do Senhor. Uma família em Cristo Jesus, uma família unida, uma família real, uma família que ama, uma família sem igual, uma família unida, uma família real. Uma família que ama, uma família sem igual. Não pode ser triste um coração que ama Cristo. Não pode ser triste um coração que ama Deus. Não pode ser triste um coração que ama Cristo. Não pode ser triste um coração que ama Deus. Por isso eu canto, glória, aleluia. Não pode ser triste um coração que ama Deus. Por isso eu canto, glória, aleluia. Não pode ser triste um coração que ama Deus. Entrando em Jerusalém, Jesus chorou, entrando em Jerusalém. Chorou, entrando em Jerusalém. Jesus chorou, entrando em Jerusalém. buscar o que era seu, Mas eles não quiseram. Jesus agora é meu, pois ele veio buscar o que era seu, Mas eles não quiseram. Jesus agora é meu. Shalom, Shalom Adonai, Shalom. Shalom Adonai, Shalom Adonai, Shalom. shalom, paz do Senhor, Senhor, a paz do
Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. As trombetas soarão, abalando o céu e o chão. Cerquem os muros para mim, pois Jericó chegou ao fim. Vem com Josué lutar em Jericó, Jericó, Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. Mas em vez de morte, vida ela me deu. Mas em vez de morte, vida ela me deu. Me deu alegria. Mas em vez de morte, vida ela me deu. Mas em vez de morte, vida ela me deu. Meu pecado, meu erro. Zé foi? Vai. O Samuel foi. O Samuel ali, o Samuel foi. Olha o Samuel. Onde? Lá anda. Lá anda. Lá cá anda. É aqui minha bolsa. Lá cá anda. Agora não passou eu. Lá anda. Vamos tu. Aqui não vejo nada. Ali, ó. E eles, ó, os três. Não vão abaixar. Ali é o... Está naquele número. Senhor, eu quero estar naquele número. Quando Jesus vier se no arrebatamento somente onde sou. Se no arrebatamento somente onde sou.
Com certeza aqui não ficarei, eu subirei, eu subirei. Com certeza aqui não ficarei, eu subirei, eu subirei. Se me arrebatamento subir somente sei quem eu sou. Se me arrebatamento subir somente sei quem eu sou. Com certeza aqui não ficarei, eu subirei, eu subirei. Com certeza aqui não ficarei, eu subirei, eu subirei. Se me arrebatamento subir somente Samuel, vem cá que com certeza aqui não ficarei, eu subirei. Samuel, vem cá Com certeza aqui não ficarei, eu subirei, eu subirei. Se no arrebatamento subir somente este sou eu, este sou eu. Se no arrebatamento subir somente este sou eu, este sou eu. Com certeza aqui não ficarei, eu subirei, eu subirei. Com certeza aqui não ficarei, eu subirei, eu subirei. Sim, eu subirei, oh glória, sim, eu subirei. Quando tudo aqui terminar, sim, eu subirei, sim, eu subirei, oh glória, sim, eu subirei. Quando tudo aqui terminar, sim, eu subirei. Segurou o anjo e não quis soltar. O anjo me perguntou: o que queres que eu te faça? O anjo me perguntou: o que queres que eu te faça? Respondeu assim: Me dá minha vitória pra depois subir. Me dá minha vitória pra depois subir. Me dá minha vitória pra depois subir. O anjo me perguntou: o que queres que eu te faça? O anjo me perguntou: O que queres que eu te faça? Me dá minha vitória pra depois subir. Me dá minha vitória pra depois subir. Me dá minha vitória pra depois subir. E não quis soltar. Segurou o anjo e não quis soltar. o anjo me perguntou: o que queres que eu te faça? O anjo me perguntou: O que queres que eu te faça? o pastor respondeu assim: me dá minha vitória pra depois subir. O que queres que eu te faça? Uma bênção, gente. Me dá minha vitória pra depois subir. Minha vitória pra depois subir. Me dá minha vitória pra depois subir. E não quis soltar.
O anjo lhe perguntou: o que queres que eu te faça? O que queres que eu te faça? Me dá minha vitória pra depois subir. Perguntou: o que queres que eu te faça? Maria respondeu assim: a minha vitória para depois. A minha vitória para depois. Me perguntou: O que queres que eu te faça? Perguntou: o que queres que eu te faça? Maria respondeu assim: a minha vitória para depois. Me perguntou: o que queres que eu te faça? E esse respondeu assim: minha Macarena. Ai, meus costas. Jesus não